Hora de Laura desapega aqui no programa. E é tão bom desapegar, não é, Laura? Parece que a gente tira assim, ó, bagagens e bagagens, não é? É, a impressão que a gente tem muitas vezes quando a gente desapega é que os ciclos fecham, né, Carmen? Com certeza. Laura, as pessoas relacionam essa questão do desapego de coisas da casa só a morte. Não é esse o caso, pode ser também, não é? Sim, pode. A gente faz esse trabalho em qualquer residência ou um negócio que precise vender tudo que tem dentro, né? Então a gente entra lá e vende tudo, móveis, miudezas, por exemplo, sofá, mesa, cadeira, também entra toalha de mesa, lençol, talheres, copos, louças, lustre, tudo que tem no local. Hoje em dia, gente, como a Laura desapega, é muito mais fácil, por exemplo, tu vendeu a casa da praia, tu não precisa trazer toda aquela tralha para Porto Alegre e deixar guardado. Vende tudo que tem lá, tudo que tem na casa. Isso, não é? No local. A casa completa, no local, sem trabalho nenhum, vai vender até talher. E ó, te desfez de uma bela, de um monte de coisa que tu não iria nem usar, não é? E que serve para muita gente, não é, Laura? Exatamente. Eu sempre digo assim, as pessoas às vezes têm dúvida e perguntam, o que que vende? Eu digo, tudo vende. Claro. Se alguém puder aproveitar, dá para vender. Tudo depende do momento que a outra pessoa tá passando, não é? Isso. Aquilo que não faz mais sentido para ti, pode fazer para outra pessoa, não é? E para quem compra, é uma excelente oportunidade, porque os preços são muito competitivos, não é? Tu compra muito bem. É, e tem coisas muito boas, né? Claro! Como é que funciona, Laura? Vocês vão na casa, tem a tua equipe. Isso, no primeiro momento. Isso não tem custo nenhum, não é? A gente vai lá primeiro e faz uma avaliação. Tá. O que que significa fazer uma avaliação? A pessoa diz assim, olha, tudo que tem aqui nessa casa eu quero vender, quero esvaziar a casa. Sim. Daí a gente vai lá e faz uma avaliação geral de que valor é possível se vender tudo, tá, o valor mínimo que a gente consegue vender ali dentro. Isso é avaliação. Ela não tem custo. Tá, isso não tem custo nenhum. Não tem custo. Tá. Depois, numa segunda etapa, a gente vai até o local e começa a organizar tudo. Organiza toda a casa, arruma, coloca preço e depois, numa terceira etapa, a gente faz a venda, né, divulga e vende. Então, em resumo, a pessoa não se envolve com nada, ela não desembolsa nada pra ti, nada. Só depois da venda um percentual daquilo que foi vendido. Isso, um percentual. A gente ganha uma comissão sobre as vendas. Essa é a nossa remuneração. Não, não é um negocião, um super negócio. É muito bom. E ainda mais fazendo com uma equipe super séria, como é a equipe da Laura Desapega, que a gente sabe e assina embaixo, que eles fazem um trabalho assim super correto, atendem também todo o interior do estado, não é? Isso. Litoral. É a solução, né? Para os problemas de muita gente, não é, Laura? Tem que fechar os ciclos e ir adiante. É isso aí, final de ano, gente. Não tem época melhor do que a gente fechar os ciclos, não é? Semana que vem tem mais Laura Desapega.